Pessoal, boa tarde. Meu nome é Marco Garcia. Eu cuido da parte operacional de abertura de novas revendas na Aventura Experience. Somos uma empresa de Power Sports, onde você que pretende um novo negócio, melhorar o seu mix de oportunidades. Nós, da Aventura, temos o que você precisa. Temos uma linha completa de ATVs e UTVs. A grosso modo, quadriciclos e carrinhos. Temos a linha Marine, que trata de embarcações que vão de 18 a 45 pés. Temos a nossa linha Store, que vai cuidar de roupas, acessórios, serviços. Tudo isso numa única empresa. Você, empresário, que está buscando uma oportunidade, vem para a Aventura Experience. Faz um contato com a gente, vamos conversar. Vamos ver se a sua região está disponível para você fazer parte da família Aventura.